concertos didáticos de hoje, você acompanha duas obras tocadas de modo instrumental pelo grupo Ladeira. A primeira obra que ouviremos é Roda Viva de Chico Buarque. Expoente musical durante o golpe militar, Chico gravou esta música em 1967, como apologia à volta da democracia pouco antes do AI-5 ser promulgado. Ouviremos agora, com a interpretação do grupo Ladeira, Roda Viva. O Ladeira é formado pelos músicos Ulisses Antunes, Matheus Ferro, Vitor Fernandes e Otto Guimarães. O grupo possui uma pesquisa em arranjo e improvisação através da música instrumental. Ouviremos agora Love Theme, de Andrea Morricone. Aprecie! Thank you.